Quase 190. Caraca, mano, que é isso? Uma scooter? Não, ele chegou nessa velocidade sentindo que tinha mais, hein? Dava pra extrair mais. Você tá louco. Olha. Aqui, ó. Tá de parabéns essa moto. Você, que é isso, cara? Eu fiz já as considerações sobre ela. Lógico que todas as motos têm pontos positivos e negativos, mas essa aqui, cara, o pior problema dela é o preço. A moto é espetacular. 190 e ainda tinha mais. Que é isso? Tá bom.